Olá, pessoal! Hoje nós temos o nosso terceiro vídeo que é sobre a divulgação científica. Que é um, um conjunto de textos, um gênero de textos que não aparece muito no Brasil, mas tem uma grande importância em função do tipo de linguagem que mobiliza e o público ao qual ele se volta. Então, hoje nós vamos falar um pouco da importância da divulgação científica como texto e algumas estratégias linguísticas iniciais para a escrita desse texto. A linguagem. Do, da divulgação científica, ela é utilizada pelo jornalista e ela é materializada na notícia de divulgação científica que vai aparecer em diferentes veículos, sejam jornais gerais, como Zero Hora, Folha de São Paulo, seja em revistas e jornais mais específicos, como Pequenas Empresas Grandes Negócios, Super Interessante e outros. A primeira questão que nós devemos falar é sobre a diferença entre a linguagem do jornalista e do cientista quando o jornalista se debruça sobre o texto científico e nesse debruçar-se, ele deve fazer uma série de adaptações para que a linguagem do texto científico, ao passar pro o uh, público leigo, que é o público leitor do jornal, o público leitor da notícia, essa linguagem se torne mais simples. A linguagem do texto científico, como nós temos trabalhado ao longo do semestre, ela é hermética, ela é fechada, ela é codificada, ela é repleta de conceitos que uh, são autodependentes. Né? Nós precisamos já ter um conhecimento prévio do assunto. E a linguagem jornalística, ela é um pouco mais atrativa, às vezes ela tem recursos de ludicidade, de humor e de simplificação da linguagem. Então, parecem dois universos completamente diferentes, e que o jornalista, então, ao lidar com o fato científico, ele vai tentar trazer para o público leigo. Que é o que faz a revista super interessante, que eu acho que todos vocês conhecem. Um outro autor bem conhecido que faz uma divulgação científica bastante grande no Brasil é o médico Drauzio Varela, que faz vários vídeos no YouTube, tem, tinha o quadro do Fantástico e também tem um blog em que ele fala de assuntos da medicina de uma maneira mais simples. Então. Para nós chegarmos numa definição, o que, que é então a divulgação científica? É a transformação de algo inteligível, de um conhecimento científico, que é feito somente para especialistas, para algo compreensível para leigos, para quem não é médico, para quem não é da área da saúde. Que é exatamente o que o Drauzio Varela faz quando ele divulga as pesquisas ou, as pequeno, ou o pequeno conhecimento que ele traz sobre questões da medicina, questões de doenças. Então a divulgação científica e o texto de divulgação científica, ele deve fazer essa passagem de uma linguagem mais técnica para uma linguagem mais simplificada. Por que, que nós temos diferentes modos de produzir textos para as pesquisas? Né? Por que, que é necessário eu escrever para o especialista e para o leigo? O cientista está preocupado com o objeto em si e com a descrição o mais minuciosa possível do objeto. O divulgador ele está interessado em que pelo menos as pessoas que não são especializadas eles tenham alguma noção do que está acontecendo no mundo da ciência porque afinal os objetos, as pesquisas na área de saúde, administração, letras, matemática, enfim, todas as áreas elas são feitas para a sociedade. então o jornalista ele faz essa relação e essa ponte da ciência para a sociedade. Logo, o divulgador vai usar uma linguagem um pouco menos minuciosa e mais direta. Nós vamos ver um pequeno exemplo, acho que é um exemplo bem simples, do verbete do dicionário, que é um verbete mais técnico, e como o jornalista fez isso, transformou essa linguagem em uma coisa mais prazerosa, mais lúdica. Mate, tá? No verbete do dicionário, oais. Chá com propriedades tônicas, estimulantes e diuréticas, feito da infusão de suas folhas. Vejam quantas palavras difíceis nós temos aí. Tônico, estimulante e diurético. São palavras que não são de uso tão comum no dia a dia. Vejam como é que isso foi colocado num texto de divulgação científica. Se você precisa ficar acordado até tarde, estudando para aquela prova terrível, é melhor tomar chá de mate, que é estimulante ou energizante natural, do que um remédio qualquer. Vejo que nessa transformação ele fez uma contextualização e ele explicou a palavra estimulante usando ou estimulante ou energizante então ele usou sinônimo e ele criou uma situação uma historinha para uh, explicar então a propriedade do chá e o texto se tornou um pouco mais uh, motivado mais atraente para o leitor não especializado então Concluindo, né, a Luísa Massarani, que é uma das primeiras estudiosas da divulgação científica no Brasil, vocês podem pesquisar mais sobre ela. Aí abaixo vocês têm o um link da tese dela, Luísa Massarani. Né? Então ela vai dizer o seguinte: que esclarecer mais do que instruir minuciosamente sobre esse ou aquele ponto particular é o objetivo, então, da divulgação científica. Essa é a ideia do esclarecimento de alguns pontos. Uh, nós vemos então, por esse esquema, que a divulgação científica está entre o discurso especializado e o não especializado. E às vezes esse equilíbrio é muito difícil. Porque nós temos que cuidar entre a divulgação e a vulgarização científica. A vulgarização é quando eu simplifico demais, quando eu coloco algum conceito explicado de forma errada, quando eu trato o leitor como uma pessoa burra ou que não entende do assunto, ou eu infantilizo muito a linguagem. Então é esse equilíbrio entre a linguagem especializada e não especializada que será o desafio de vocês nesse mês, dessas semanas, que nós vamos trabalhar. Vamos ver agora, então, inicialmente algumas estratégias de escrita da divulgação científica. Então, como é que, na prática, sabendo dessa dificuldade, eu faço essa passagem de uma linguagem culta para uma linguagem mais simples? A primeira ideia seria o uso de metáforas. O que, que é a metáfora? Ela é uma comparação, ela é uma simbolização e ela vai fazer a passagem então de um campo semântico para outro. Por exemplo, a Amazônia é o pulmão do mundo. Isso é uma metáfora. Por que, que isso é uma metáfora? Porque o pulmão, ele faz parte do aparelho humano. Logo, é da biologia humana. E na escrita, eu passei alguma coisa da biologia humana para a biologia do meio ambiente, ou seja, do campo da medicina para o campo da ecologia. Então, são essas comparações, são essas analogias que aproximam o leitor algo desconhecido para algo. Conhecido. Nós temos um outro exemplo: uh, o poder de fogo das células de defesa cai por terra num efeito dominó. Então, está falando da noção do sistema imunológico, que quando o sistema imunológico cai, uma série de outras doenças decorrem a partir disso. E aí, ele compara isso com o dominó. Né? Porque o dominó é um jogo infantil, quase todo mundo conhece. Então, em vez de explicar isso de uma maneira mais técnica, fazendo uma listagem de sistemas que vão perdendo um em função do outro, ele usou uma espécie de um jogo de uma brincadeira, fazendo então essa metáfora do sistema imunológico ligado ao efeito dominó. Uma pausa apenas para a gente dizer o seguinte: que no Brasil a área que tem mais desenvolvimento científico de divulgação é a medicina. Tem muitas e muitos exemplos, vocês vão ver que os meus exemplos são mais dessa área, que realmente a área da saúde, eu acho que a Zedora tem um caderno chamado Vida e Saúde, que faz muita divulgação. E eu mesmo dei o exemplo do Drauzio Varela, que nós vamos ler alguns textos dele também. Mas na administração, a gente tem alguns casos também, como algumas revistas, a revista Exame, a revista Pequenas Empresas Grandes Negócios, que fazem este trabalho. Aqui nós temos um outro exemplo, que é o exemplo do Big Bang, e que ele vai comparar o Big Bang, que é um fenômeno uh, da física com uma analogia útil é com um balão cheio de pintas. À medida que o balão universo infla, as pintas galáxias se afastam cada vez mais. No processo, a gravidade estaria contrabalançando a expansão, desacelerando. Então, quanto mais a gente sopra o balão, mais difícil fica de soprar, quanto o balão vai ficando mais cheio. Então, ele faz a comparação do balão com o surgimento do universo e a relação da, das, das moléculas da matéria e da energia. Então comparou algo da física com de novo uma brincadeira infantil que é encher o balão, né? Relacionando os conceitos de gravidade, expansão, matéria e energia. Então essa é uma notícia da Folha de São Paulo. Então esses conceitos científicos eles estão entrelaçados a partir de uma brincadeira e de uma metáfora. A segunda estratégia é a exemplificação, exemplificação, aqui ele vai falar ah, o mecanismo do mimetismo. Vou ler para vocês: borboletas, mariposas, camaleões e muitas outras espécies de animais, ao menor sinal de aproximação do inimigo, mudam de cor para se tornar parecidos com o ambiente em redor e confundir predadores. Essa capacidade de imitação ou mimetismo inspirou pesquisadores da Unicamp a criar compostos sintéticos. Então aqui ele está explicando o conceito de mimetismo com o um exemplo dos animais antes de chegar à pesquisa propriamente dita que é a constituição de compostos sintéticos. Provavelmente é uma pesquisa na área da química, mas ele fez toda uma contextualização para a gente saber o que é mimetismo até chegar nessa pesquisa na área de química que é a produção de alguma substância que né, de um composto sintético, não vejam todo o rodeio que o divulgador que o jornalista fez para divulgar o conceito de mimetismo até a criação de um cenário ou contexto imaginário conhecido do leitor. Isso a gente já viu naquele exemplo do mate, a gente cria toda uma historinha para situar o leitor no que está acontecendo. e Um exemplo muito bom, esse é um dos exemplos que eu gosto bastante da revista Fapesp da Fundação de Pesquisa de São Paulo, que é uma fonte muito boa de leitura. Eu acredito que ela é até bem melhor, que é super interessante. Né? A gente vai discutir um pouco sobre isso nas próximas aulas. Aqui o exemplo. Quem não sabe que a avó gosta de tomar chá para resolver todas as dores? Há muita medicina popular receita o guaco para problemas respiratórios. Agora se descobre que as propriedades fitoterapêuticas dessa erva daninha da Mata Atlântica vão muito além do seu uso popular. Então vejam que é quase uma conversa com o leitor: começa pela pergunta, faz a gente ficar num ambiente aconchegado antes de entrar no assunto que é propriedades medicinais de algumas plantas. A quarta estratégia linguística para a divulgação da ciência é a definição, que é o que a gente sabe do dicionário. Isto é aquilo. Tanto que algumas notícias de divulgação científica, elas têm o box. O que, que é o box? Elas têm umas caixinhas ao lado da notícia, vocês podem observar, e ali essas caixinhas coloridas às vezes têm definições. X é Y, essa é a estrutura. Né? Mimetismo é, gravidade é, assim por diante. Quinta estratégia: o uso da paráfrase, que é, uma, que é uma reformulação do enunciado. A pessoa traz o termo técnico e depois ela faz uma alteração dizendo um, ou seja, um isto é, um quer dizer, um resumo, em síntese. Ou seja, ela explica a mesma ideia duas ou três vezes. O parágrafo torna-se repetitivo, mas ele torna-se um pouco mais claro na sua informação. Por exemplo. A hipótese exobiológica, ou seja, a hipótese de que existe vida em outros locais do universo, é antiga como a nossa civilização, tendo experimentado sucessivos ressurgimentos em função de determinadas descobertas científicas. Então, está explicando a palavra exobiológica do, fazendo uma paráfrase por meio do conector, ou seja, poderia ser isso é, poderia ser outros conectores. Em outras palavras, ou seja, isto é. Outros recursos são as aspas, os parênteses, as vírgulas, por exemplo. Uma vacina terapêutica, abre parênteses, para quem já está infectado, fecha parênteses, contra o vírus causador da AIDS, o HIV, que reduzem até 80% a concentração de vírus nos pacientes soropositivos, é a mais nova contribuição brasileira à luta mundial contra essa doença. Então vocês vejam que tem um parênteses explicando a palavra terapêutica. Outro exemplo, no início da relação amorosa é abundante um elemento químico chamado neurotrofina vírgula, que provoca o desejo vírgula, com o passar do tempo, a quantidade dessa substância diminui e ela é substituída por um hormônio denominado oxitocina, que consolida os sentimentos mais duráveis de amor e de compromisso. Então, uma divulgação da área de química que está explicando uh, dois elementos químicos: neurotrofina e oxitocina pelo uso de vírgulas, que é o uso na verdade da figura do aposto. E aí, também poderia ser usado os parênteses. Uma outra maneira de tornar a linguagem mais simples é usar um título ou um subtítulo chamativo, curioso, até um pouco dramático, exagerado, como às vezes a gente vê no jornalismo, né? Embora às vezes a gente veja que eles são meio escandalosos, eles exageram um pouco, mas esse é um recurso também né, de utilização. A gente pode até discutir até que ponto isso é um erro, esse exagero, mas que é utilizado pelo jornalismo bastante. Então a gente tem esse título bem exagerado, salve um pica-pau, mate uma árvore. Se a gente for ler essa notícia, não é que salvar um pica-pau e matar uma árvore, é que o pica-pau vai numa árvore que já está quase morta. E daí ele faz uma espécie de uma limpeza, ele, ele tira os bichinhos ali de dentro e se alimenta, e ao mesmo tempo ele está fazendo uma limpeza na natureza, porque a árvore já está morta. Mas se criou esse título meio exagerado, meio dramático, para que a pessoa leia como assim? Matar uma coisa e salvar outra, que os, os pica-paus são canibais, a gente cria uma, uma ilusão na mente: nossa, que coisa horrível, pica-pau canibal. Mas criou-se um título exagerado, depois a gente vê o texto que não é bem o que está dito no título. Outro exemplo: O Mundo em Suas Mãos. Como o idealismo pode ajudar a salvar a natureza, aliviar o sofrimento de milhões de pessoas e construir um mundo melhor? Então é uma pergunta meio apelativa, assim faz com que a gente fique com pena das pessoas que passam fome. Então provavelmente é um texto que fala sobre a importância do voluntariado e ele tem esse título assim um pouco mais apelativo à nossa piedade. Presença de figuras com legendas isso é bem importante. A gente vai fazer uma aula só sobre isso. Né? Nós vamos fazer um trabalho só sobre a questão das figuras. Aqui vocês têm um exemplo, né? e até hum, esse exemplo ele não é muito bom, eu trouxe de propósito, porque essa figura, né, a pergunta é, a gasolina premium realmente traz benefícios premium para o seu carro? Da Scientific American Brasil. Né? O problema dessa figura, né? é importante que o texto científico ele traga figuras, mas qual é o problema dessas? Qual é o foco da notícia? É a gasolina, não é as bombas de combustível. Então, o que eu penso que seria uma representação melhor? Uma foto, uma tabela mostrando a comparação da gasolina premium com a gasolina comum. E não as bombas de combustível. Porque a figura, ela tem que estar presente, mas ela tem que acrescentar uma informação. Ela não pode ser uma figura que... Tá, pessoal, mas eu já sei que é uma bomba de gasolina, então essa, essa figura está mal utilizada. Ela está ali, está colocada no lugar legal no texto, mas ela está mal utilizada. Porque o foco da notícia não é as bombas de gasolina, e sim a gasolina em si. Uma outra estratégia é referência ao público. Então, é o um jornalista meio que conversar e fazer um diálogo dentro do texto com o leitor, indicando o seu papel social, o leitor e o ouvinte. A por exemplo da FAPESP. Como o programa da Rádio Pesquisa Brasil, o ouvinte vai descobrir como o manjericão saiu da cozinha e foi parar numa prateleira dos perfumes. Né? Então ele está conversando. O ouvinte, você vai descobrir como. Né? Lembra muito essa, é um apelo, né? Como se fosse uma conversa com o um leitor, utilizando mesmo o tu e o você. Um outro exemplo, mais do que nunca temos a impressão de poder consultar um grande número de fontes de informação utilizando para isso simplesmente o um computador pessoal e uma linha telefônica. Seria simplesmente o caso de estarmos diante de mais e melhores fontes? Então, que utilizou o um nós, né? Consultarmos, né? Divulgação da ciência é uma sempre ciência. Aqui nós temos então algumas dicas de nessa divulgação não virar uma vulgarização, da gente não exagerar nessa simplificação da linguagem. A primeira é trazer coisas com grau de precisão, não fugir dos dados, tem que apresentar os resultados da pesquisa na notícia, menção das descobertas, usar o vocabulário específico, não é para fugir de palavras do tipo neutracêutico, mas utilizar e explicar, não é simplesmente substituir. Não é para substituir, é para escrever essas palavras difíceis e explicar. Citação explícita da fala de outras pessoas. Fazer algumas citações do pesquisador. Trazer algumas falas do médico, do administrador. Através do discurso direto e indireto. Sempre indicar quem é o pesquisador, qual é a universidade, em que ano foi feita a pesquisa. E isso vai, então, melhorar a precisão na informação do fato científico. Então, sempre dizer quem fez a pesquisa, qual a universidade quando foi feita, qual é a amostra, um pouquinho do método também. que nós temos dez regras de escrita da divulgação científica. A primeira é a simplicidade, a segunda então é a adequação da forma e da linguagem, a terceira é agarre o leitor no primeiro parágrafo. Então o primeiro parágrafo ele pode ser mais brincalhão, assim como o título. Já o segundo e terceiro ele vai se tornando mais sério. Então o primeiro ele é mais brincalhão, o segundo, terceiro e quarto ele vai se tornando mais sério. Então, agarra o leitor no primeiro parágrafo, que é nesse sentido de fazer um pouco de brincadeira, fazer um pouco de contextualização. Outra coisa bem importante é distinguir especulações de resultados, trazer só o que realmente é resultado, não dar falsas esperanças ao leitor, né? ser bem preciso, por exemplo, se tem alguma coisa que está em fase de testes, né? alguma pesquisa que está em fase de testes, dizer que está em fase de testes, e não que aquilo é um resultado que vai sair semana que vem, porque o leitor do jornal, ele... Ele está acostumado a ler coisas que estão tá acontecendo naquele dia, ou semana que vem, ou ontem. Então, o tempo de leitura é muito limitado. E a notícia científica, a gente sabe que às vezes é 10, 20 anos para ter um resultado. 5, 10 anos. Então, logo de início, dizer que aquilo é teste, que vai demorar, sei lá, 5, 6 meses, 7 meses, 20 meses para ter aquele resultado. Isso é bem importante. Cuidado com o excesso de didática não tratar o leitor como infantil. E ter em mente o leitor padrão, tentar se colocar no lugar dele. Tanto que eu vou pedir para vocês, pessoal, mostrarem um texto de vocês para alguém que não é do curso de vocês ler e ver se entendeu. Ou uma pessoa do ensino médio que vocês conheçam, um irmão, um amigo, que esteja no ensino médio é fundamental, para ler o texto e ver se a pessoa entendeu. A popularização da ciência não é incompatível com a precisão científica esse é o sétimo conselho e um texto agradável de ler também. Outra coisa é evitar fórmulas e abreviaturas, fórmulas que são bastante usadas em matemática, estatística e abreviaturas. Deixa tudo por extenso o mais possível. E ilustrações e infográficos são importantes. Ilustrações, infográficos, tabelas, fotos, mas tem que saber utilizar. E depois, então, a gente vai fazer uma aula específica sobre a utilização dessas ilustrações, desenhos, figuras, fotos no texto. Mas isso é uma coisa que eu vou pedir para vocês: vocês vão ter que fazer a notícia com algum tipo de imagem. Podem tirar do Google Imagens, podem tirar do próprio artigo que vocês leram, porque isso é uma regra, né? A gente vê o jornal cada vez mais colorido, cada vez com mais informação visual. Então é isso, muito obrigado por hoje. Hoje então era uma introdução ao tema da divulgação científica.